Baixada Fluminense, 13 cidades... Há mais de 1 milhão de moradores da Baixada Fluminense. Som da Baixada. Música e muito entretenimento para você. Estamos aqui com a banda Zonost e a gente vai agora conhecer um pouquinho dessa rapaziada e do som que eles estão fazendo aqui pela Baixada. Hoje eu vou conversar com eles e vou passar a palavra aqui para o nosso amigo Boris. Isso aí, conversa com a gente. Nós somos a banda Zonost, aqui no vocal Vinícius, no baixo Lohan, na bateria Rafael e na guitarra solo Votan e eu na guitarra base Boris. Nós somos uma banda de rock, mas tipo assim, que misturamos diversos gêneros musicais, como influências e tal. E a banda começou através de... Eu e Vinícius somos amigos de escola, aí nos reencontramos depois de um tempo, aí ele me convidou para formar uma banda, só que era um entra e sai o projeto, entendeu? Nunca firmava, até que agora firmou essa formação aqui e a gente está caminhando aí. Quanto tempo tem essa formação? Essa formação tem 2 meses, né? Uns 2 meses, Aí eu vou passar a bola aí pro Vinícius agora. Vamos lá, Vinícius. A gente mistura vários fatores aí, né? Vários elementos. Faz reggae, dub, hardcore. Só underground assim mesmo, só pra galera curtir. Bem variado. É, variado. Gostoso de ouvir. Gostoso, né? Na medida do possível. Pô, dançar, mas no pouco, no manche, né? É uma dança do mesmo jeito, exatamente. O Luan entrou na banda aí, deve ter uns 5 meses, né? 5. O Votan tá dando uma força na guitarra solo. O Aposan tá fechando com a gente há um tempo aí também. Dando uma moral na galera. Quer falar uma parada aí, ó? Dá uma palavra? Não, vai falar. Bem, já que vocês não querem falar, eu vou ter que perguntar, né? Como é que tá? Tem alguma música já em trabalho? Tem alguma gravação já preparada aí pra galera? Algum disco? O que vocês estão preparando aí? Cara, a gente tem umas 4 músicas, assim, trabalhando pesado nelas mesmo, mas não tem muito apoio, né, financeiro pra colocar na pista. Então a gente leva só assim, show mesmo, mas não tem nada gravado no YouTube ainda, mas estamos correndo atrás pra fazer a parada aí. O som aqui na nossa Baixada Fluminense tem sempre esse problema. Não é só com vocês, vários ritmos, pessoal, todo mundo aí tentando encontrar o seu trabalho, encontrar o seu espaço, né? E a gente vai chegar lá, a gente vai tentando divulgar o trabalho de vocês para que vocês possam alcançar aí um bom rendimento e quem sabe patrocínios, gravadoras, pessoal começar a procurar vocês aí. O que vocês acham aí? Vamos preparar alguma coisinha mais tarde ali no palco, mostrar pra galera, é isso? Isso aí, pô. Viemos preparado aí pra mostrar o trabalho pra galera. Espero que todos curtem o trabalho aí. Ok. O que vocês estão pretendendo cantar hoje aí pra galera? Fala pra mim, Vinícius. O que você tá querendo? Pô, tem 6, 7 músicas. 4 autorais, né? E 2 covers aí do Planet Ramp e do Rapa, que são bandas que a gente influencia pra caralho também. Ok, galera. Curta aí com a gente, vocês vão assistir uma das músicas deles já na sequência aí com vocês. Falei, esse é o Som da Baixada e a gente continua na noite aí trazendo daqui a pouquinho pra vocês no próximo bloco uma nova banda que vai tocar aqui no Galpão 252. Vem pra cá. Um grande abraço. Som da Baixada pra você. Cocaína na aviação, e o dinheiro do petróleo na conta bancária. Daqui de baixo eu enxergo